Boa noite ou boa tarde. Hoje está nublado aqui em Montes Claros, então já está escurinho. Acho que já posso dar boa noite. Boa noite, Alpide. Boa noite, Márcia. Sejam todos bem-vindos a mais um bate-papo do Cinema Comentado Cine Clube. Hoje a gente começa uma nova programação dedicada aí a debater um pouco sobre os povos originários, né? Nossos indígenas, principalmente. E a gente abre nossa sessão de sábado com dois filmes. Terra dos Bravos, da Helena Solberg, de 1985, e o Território, Nosso Corpo, Nosso Espírito, dirigido pela Cléa Torres e o João Paulo Fernandes. Esse, inclusive, é um fruto de um trabalho de conclusão de curso. Eu adoro quando é, quando é trabalho de conclusão de curso. Dois documentários bem bacanas e bem diferentes na construção. Mas que discutem aí essa luta dos povos indígenas. E já quero deixar aqui um convite para vocês. Na próxima semana, no dia 16, a gente vai ter um bate-papo aqui com uma convidada especial, que é a Célia Xacriabá, que é antropóloga, é professora, é ativista do povo Xacriabá, que está aqui perto da gente aqui em Minas. E a gente vai discutir dois filmes que estão disponíveis no Sesc Digital e no YouTube, que é o Cuipiranga, de 2010, dirigido pelo Cristiano Burlan, e o Matueles, de 83, pelo Sérgio Bianchi. Para acessar, para assistir os filmes e participar do bate-papo aqui com a gente, é só acessar nosso site, cinecomentado.com, que lá tem os links ou a indicação de onde você consegue assistir os filmes, todos gratuitos. E aí, venham participar da gente aqui, bater um papo, podem fazer perguntas aí no chat. E se quiser participar da gente aqui, com a gente aqui do debate ao vivo, é só mandar uma mensagem para a gente que a gente manda o acesso para o bate-papo no dia do encontro. Vou passar a palavra aí. Hoje o Pid está do outro lado, né, o Pid? Está aqui. A minha direita. A minha direita do vídeo e a minha esquerda aqui pessoalmente. Boa noite, o Pid. Boa noite, Vanessa. Boa noite, Márcia. Boa noite ao pessoal que está nos acompanhando aqui, né? Ou que vai nos acompanhar depois, né? Porque vai ficar salvo no YouTube os acessos futuros, né? O objetivo dessa mostra é efetivamente reforçar a discussão desse tema, né? Que ganhou muita relevância no país, até pelos desmandos e pelo descontrole que a política indigenista e os trabalhos das instituições oficiais de apoio aos povos originais assumiram desde o início do atual governo em 2019, né? E praticamente todo dia, todo mês, todo ano, né, a gente tem uma discussão em relação a essa situação, né? Até nos últimos dias, que as manchetes foram tomadas pelo assassinato do Dom e do Bruno, né? Então isso vai reforçar, já nos motivou a abordar o tema. São produções extremamente interessantes, produções que digamos assim, não é o foco tradicional do que a gente costuma ver no cinema brasileiro, né? A gente teve dentro das produções cinematográficas nacionais é o Zelito Viana, que lá desde do período da Embrafilme, sempre desenvolveu uma produção com uma temática relacionada aos indígenas brasileiros, né? Depois do Zelito, houve um lapso e uma retomada a partir dos inícios dos meados dos anos 2000, né? A partir de 2007, 2008, quando digamos assim, a facilidade de acesso aos equipamentos audiovisuais, né? Permitiram aos indígenas registrarem as suas histórias e as suas manifestações culturais. E com a ascensão do universo digital, né, divulgar isso da forma mais abrangente possível, né? E esses filmes são filmes que abordam essas manifestações culturais, essas perspectivas culturais, com esse foco na defesa do olhar indígena, né, da cultura indígena e da sua representatividade e até do seu empoderamento, e principalmente, talvez as palavras mais presentes que a gente vai usar durante esse mês, seja a questão da resistência e da luta, né? E os dois filmes de hoje mostram isso muito bem.
Vou passar para a Márcia, porque aí ela pode começar a falar sobre o curta e depois a gente discute o longa, seguindo aquela metodologia, né, que a gente tem adotado. Primeiro o curta-metragem, depois o longa. Márcia, eu passo para você. Ok, só boa noite, né? Essa mostra é uma mostra difícil no sentido que são temas extremamente tristes, né? Da nossa realidade, mas que a gente precisa discutir. Né? E, como o Pedro já falou, a gente tem hoje uma filmografia, a gente tem hoje muito vasta. Se vocês forem acessar, por exemplo, o Itaú Cultural, vocês vão ver lá uma quantidade enorme de produções, inclusive feita dentro das próprias comunidades originárias. São pessoas que saem de lá e vão para as universidades e voltam com uma outra perspectiva e que estão registrando o seu cotidiano, a sua própria luta, no caso, por exemplo, dos Guarani, né, Kaiowá, e várias outras populações. Né? E um dos filmes que a gente vai abrir é o Terra dos Bravos, da Helena Solberg, que é um filme de 1985, e que é um dos filmes, eu considero assim, importantíssimo dentro dessa questão, porque ela se propõe a estudar o que é isso, né, o que foi isso, foi essa experiência descolonização em toda a América Latina. Ela vai em vários países da América Latina, ela começa nos Estados Unidos, mostrando, né, o que restou, né, daquela população ali nos Estados Unidos e como eles resistem hoje, porque eles são realmente sobreviventes. Né? Aquelas pessoas que sobreviveram ali entre os Navajos e outras populações que ela encontra ali e e ainda vivem naqueles lugares belíssimos, né, que ela mostra. E ela vem, depois ela vem para, ela vai para o Equador, né, e ela vai para a Bolívia. E a gente tem uma ideia, quem não, nunca teve nesses países, nunca visitou, tem uma imagem até meio errada desses países, porque, por exemplo, a Bolívia ela é 100%, quase 100% formada de indígenas. As pessoas que não têm essa relação, essa aparência, vamos dizer assim, são os que são os colonizadores, as pessoas que foram para lá como colonizadores. Isso vai se repetir no Peru, né? Isso vai se repetir no Equador, né? E são completamente, eles são maioria, eles não são minoria, em vários países da América Latina. E a Helena vai mostrar isso, né, e a luta de todo esse povo, embora o filme seja de 1985, todas essas lutas são atuais, todas essas lutas estão aí. Né? A gente viu na Bolívia, mesmo um presidente que é o Evo Morales, que ele veio de lá, né, das comunidades tradicionais. Sim? Tá sem áudio, Pedro. Desliguei o microfone, isso acontece, né? O curta-metragem, então, o território, nosso corpo, nosso espírito, né? Ele é de 2019, são 27 minutos, dirigido pela Cléia Torres e o João Paulo Fernandes. É um curta que tem o seu nascedouro, né, como a Vanessa até falou, né, como um trabalho de conclusão de curso, e ele registra a mobilização dos indígenas no acampamento Terra Livre, né, a partir de 2019. E ele é todo construído a partir do depoimento de diversas mulheres, né, indígenas que vão, de certa forma, relatando o seu entendimento, a sua percepção, as suas histórias de luta. Né? E, obviamente, não tem como você escapulir da discussão em relação ao que o governo brasileiro tem feito ou tem desfeito, né, em relação à política indigenista, a política
relacionado aos povos indígenas no país, né? É um documentário, digamos assim, tradicional, no sentido que ele é construído com a fala das personagens. E, ao longo das falas, existem as cenas onde você entende quem são essas personagens, né? Em que essas personagens são inseridas no seu contexto. É um documentário que abre com palavras de resistência, de combate, né? De sobrevivência, de luta dos povos indígenas, principalmente de luta pelos seus direitos e pelo seu território. A questão da terra é algo muito, muito, muito relevante no documentário, né? A relação do indígena com a terra, que é muito similar ao que a gente vai ter também no longa-metragem da Helena Solberg, né? A gente pode dizer que o tema comum entre os dois filmes, né, é justamente a perspectiva de que a importância que a terra tem para os povos originários e, principalmente, o papel, a importância da mulher nessa relação com a terra, né, a partir da questão da criação da vida, vamos dizer assim, né? É um documentário muito direto e muito, muito bem editado, né? E que tem falas precisas. Eu diria que são falas assim, muito, muito diretas, muito objetivas, dentro da proposta, de novo, dessa questão da resistência e da luta. Ok, eu acho que eu fiz uma confusão aqui. Eu comecei, era para começar pelo território, eu acabei iniciando pela... Pela Solberg. Não tem problema. Eu fiz a inversão foi eu que fiz. Mas eu acho que a grande importância dos territórios aí, né? Justamente essa, porque foi uma das grandes promessas, né, do Bolsonaro quando ele assume, é de nenhum centímetro de terra, né, a mais, nem para a população tradicional, nem para os quilombolas, né? É a única coisa que ele tá cumprindo, né? É isso aí. E a questão para eles da terra é a questão fundamental, né? Essa semana mesmo, semana passada mesmo, morreu mais uma liderança dos Guaranis lá no Mato Grosso, né? Que é que também é uma... São mortes completamente invisibilizadas, né? As pessoas não dão muita importância. Né? Os noticiários não dão importância, as pessoas acabam não, nem, às vezes nem sabendo do que está acontecendo. E são, muitas vezes são ações judiciais, são despejos sem ações judiciais, mas com a presença da polícia. Então, não é uma luta, é um massacre, né? Porque são pessoas armadas contra populações desarmadas. Né? Então, não dá para você falar que é um confronto, né? Na verdade, são massacres o que eles estão vivendo realmente. E a questão do território é fundamental para eles, porque é onde vem toda a espiritualidade, toda a ancestralidade, né? Toda a continuidade da própria existência, né? Está ligada à questão do território. Então, por isso que ela é fundamental nas lutas, né? Que eles estão travando. A fala da Sônia Guajajara no documentário é muito importante, porque ela também vai falar da questão da reprodução, né? A questão do direito das mulheres das mulheres indígenas, né? A questão do direito da saúde, do direito da regulação, do domínio da própria sexualidade, da própria reprodução, isso é importante. Né? São questões de direito de direitos, né? Que não estão sendo respeitados. Né? Então, é um mosaico muito grande de desrespeitos. Né?
E tem Talvez uma o. fala linda dela, né, no filme, que é: estamos lutando pelo nosso direito de existir, né? Existir, Porque exatamente. tem muitas pessoas que acham que são privilégios, né? Que são coisas a mais do que o restante da sociedade, o que os indígenas pedem, ou o que outros povos pedem, né? Os povos tradicionais, os ribeirinhos, quem sejam, quais sejam. E as pessoas acham que são privilégios, mas não são, né? É simplesmente o direito de existir, de continuar existindo, de continuar, de manter suas tradições, né? De manter seu conhecimento, sua sabedoria. É de tantos anos, e tem muitas pessoas também que não entendem como que esse desrespeito, ele é o principal fator de destruição desses povos, porque a partir do momento que você nega, os direitos, você acaba, destruindo, né? É um massacre a conta-gotas, né? E isso acaba fazendo com que as pessoas não percebam o que está acontecendo, as pessoas que estão de fora, né, no caso. E é uma coisa assim, que o documentário mostra com muita clareza, que é uma correlação de forças completamente desigual, né? Você, quando eles estão ali na Câmara, ele fala, tem até o Rodrigo Maia, né? Ele ainda era presidente, acho que o filme é de 2019, deve ter sido rodado antes, né? Então ele tá ali na câmera, só está escutando, quer dizer, eu vou escutar aqui, só escutar, né? Porque eu não vou fazer nada, né? Então é uma coisa muito, muito louca isso, né? E se você pensar, né, como alguém no documentário fala, que são 300, acho que são 305 povos hoje espalhados pelo país, né? Com 374 idiomas diferentes. Então, isso é de uma riqueza e coisas que estão indo embora, né? O Kurt, ele tem uma coisa que eu acho que é muito precisa, é reforçar isso que a gente já tem falado, né? Como é que a história, a presença, a trajetória desses povos é completamente inviabilizada, né? Ela é escondida. A gente não sabe. Então, eles têm que realmente assumir o seu protagonismo e se mostrar, porque senão eles vão ser jogados para debaixo do tapete. A gente não vai ficar sabendo sobre essas execuções, a gente não vai ficar sabendo sobre os crimes e os desmandos que acontecem, porque efetivamente é um assunto que a mídia tradicional, né, a mídia mais hegemônica, vamos Velha, dizer assim, né, corporativa. a corporativa, ela não tem interesse em falar isso, não tem interesse em falar isso. Nós estamos falando de regiões onde existem grandes latifúndios produtivos, né, agronegócio na veia, e uma boa parte desses grupos estão ligados a essa estrutura do agronegócio e da grande produção, e da grande produção em escala cada vez maior da agricultura e da pecuária. E eles não vão falar isso, eles não querem atrair atenção sobre essa perspectiva, né? E é aquela coisa, né? Aquilo que acontece nos famosos rincões, né? Que a gente só fica sabendo quando um caso mais grave ou mais impressionante rompe essas barreiras de silêncio, né? O próprio acampamento Terra Livre, se a gente for fazer uma pesquisa de como se foi coberto, como foi feita a cobertura, a tal cobertura, né, da mídia corporativa, a gente vai ver que, em termos de tempo, é insignificante. É aquilo ali que as estatísticas acadêmicas comprovam, né? É um tema que não interessa a ser trazido à baila, né? Por isso é importante esses povos terem as suas condições de produção e distribuição do seu material. Isso é extremamente importante. E quando é trazida é só como uma coisa excêntrica, né? É mais uma coisa excêntrica ali, não tem a importância que deveria ter, né? Ou então um grande caso terrível de ofensa a direitos básicos que na semana que vem vai ser esquecido pelo novo escândalo da vez, né? Até houve muita crítica, né, agora, recentemente, por causa do caso do Dom e do Bruno, que o pessoal criticou, falando que estava tendo cobertura porque tinha um estrangeiro envolvido, mas que isso acontecia diariamente, né, aqui, e as pessoas não davam destaque, e realmente é o que o Bicho está falando,
as pesquisas, né? E os dados, eles provam isso, que essa cobertura é extremamente, ínfima, né? Assim, a gente consegue acessar pelo jornalismo independente, né? Por alguns veículos mais bem segmentados, mas realmente a grande mídia, como Márcia disse, né? O comparativismo não permite esse destaque. E aí acaba que as pessoas esquecem, né? Infelizmente. Bom, vamos para o longa? Podemos. Bom, o longa, né, o Terra de Bravos, é da Helena Solberg. Helena Solberg, segundo o site Plano B, que é um site, Filme B, desculpa, é um site que tem informações sobre a produção cinematográfica no Brasil e tem uma pequena biografia de todos, praticamente todas as pessoas ligadas à sétima arte brasileira, né? Ela é carioca. A Helena Carioca nasceu em 1942 e radicou-se durante muito tempo em Nova York, onde ela se firmou como produtora e diretora de documentários, tanto no Brasil quanto no próprio Estados Unidos. A Helena também é conhecida como a única mulher que participou do Cinema Novo, né? Os primeiros trabalhos da Helena estão ligados a uma questão dos papéis femininos na sociedade moderna. Ela fez um longa-metragem, Carmen Miranda, Banana is my Business, que foi um sucesso enorme. Está no Itaú, inclusive. Exatamente, está no Itaú, porque o Itaú está com uma mostra de filmes da Helena, né? Então, é um dos motivos. O próprio, um dos últimos trabalhos da Helena, na realidade, não sei nem se é um dos últimos trabalhos dela, mas é um dos poucos trabalhos dela onde ela entrou na ficção, é o famoso Vida de Menina, que foi feito em 2004, logo quando ela voltou ao Brasil, né? Inclusive, esse filme foi exibido aqui no primeiro Festival de Cinema de Montes Claros, organizado pelo Cinema Comentado, lá em 2007, e eu me lembro que foi um dos grandes sucessos do festival. As pessoas adoraram o filme, porque esse livro, né, O Vida de Menina, é um livro assim, muito, muito presente na vida de boa parte de uma verdadeira geração de pessoas, né, que cresceram com esse livro, né, conhecendo essa obra. E foi um sucesso não só no festival, mas também, de certa forma, dentro de todo o cinema brasileiro, naquele momento da retomada, né? O Terra de Bravos, ou Terra dos Bravos, é de 1986, 85, 86. E a proposta do documentário é realmente resgatar o depoimento desses povos originários, né? Fazendo um paralelismo, né? Entre a situação dos indígenas estadunidenses, né, das reservas indígenas nos Estados Unidos, e os indígenas latino-americanos, com foco na questão dos indígenas bolivianos, né, onde tem um contraponto muito interessante, né, os indígenas americanos não, desculpa, porque todos são americanos, né, os indígenas estadunidenses, né, na época em que o filme foi feito, representava 1% da população dos Estados Unidos. Os bolivianos, né, representavam e representam, né, praticamente 100% da população da Bolívia. Mas as histórias de repressão, invisibilidade, opressão são muito similares, né? Tendo o contraponto de que a luta dos indígenas americanos já foi tema de produções cinematográficas, de produções de TV. Existe uma abordagem cultural, até o próprio revisionismo do cinema de faroeste americano chegou a tratar dessa perspectiva, enquanto que os latinos, né, os bolivianos, são praticamente, de novo, essa questão escondidos, né, ocultos. Ganhou-se uma relevância muito grande, como a Márcia já falou, a partir da eleição do Evo Morales, né, e toda a luta que ele desenvolveu na Bolívia, né, para se consolidar no poder, se manter no poder, depois ser afastado e agora retomar ao poder, não pessoalmente, né, mas o grupo dele retomar o poder depois desse último golpe que teve na Bolívia, que foi, inclusive, foi agora há pouco, né, foi pouco antes da pandemia, né, me parece. Ou foi durante a própria pandemia, não me lembro mais, né? É um documentário muito interessante.
A Helena é uma diretora de mão cheia, muito muito incisiva e consistente no seu trabalho. E como a Márcia falou, a obra da Helena, né, boa parte dos filmes dela estão disponíveis no Itaú Cultural. Tem uma curadoria específica onde o público, né, pode assistir não só o Terra de Bravos, mas o Vida de Menina, o Banana Is My Business, né, e vários outros trabalhos da diretora, que inclusive ela é de 1942, né? Então ela está com algo em torno de 82 anos, né? 40, não, um pouco menos, né? 42, 80 anos, mais ou menos, é isso mesmo. Que ela está com 80 anos e segue ativa no seu, na sua produção, de uma forma mais espaçada, né? Mais continuativa. É, Terra dos Bravos é uma coisa, é uma pequena preciosidade, né? Que a Helena conseguiu trazer para a gente. Vamos mostrar esses sobreviventes, aí, são pessoas que sobreviveram a esses massacres todos aí, né? Com relação à população do Equador, que também é muito parecida, é muito semelhante com o caso da Bolívia, o caso do Peru também, onde eles são maioria e os colonizadores acabaram sendo minoria. E a luta é a mesma, né? A luta é por reconhecimento, a luta é por existência, né? Acaba sendo. Ela mostra para a gente que é terra dos bravos, porque eles ainda resistem, né? De uma forma ou de outra. Eles acabaram resistindo. Talvez se a gente não dá para a gente mensurar assim, ah, é mais trágico, menos trágico. Eu acho que não dá para a gente falar isso. Mas se você olha, por exemplo, para a América do Norte, né, a impressão que se tem, eu não sei, eu não conheço nenhuma pessoa que tenha saído dos povos originários que tenha se projetado na sociedade ou canadense ou norte-americana, né? Eu não conheço, né? Eu não tenho conhecimento de. Pode ser que tenha alguém que se tenha destacado no meio acadêmico ou politicamente, ou de alguma forma. A gente não tem. É uma coisa tão. Eles ficaram tão afastados, né? Eles foram tão alijados do processo civilizatório ali, que é uma coisa, é realmente uma tragédia, né? É como se eles fossem desaparecendo em silêncio, né? No total silenciamento. Coisa que no Brasil a gente ainda tem essas lutas, a gente ainda conseguiu ter figuras que se projetaram politicamente. Já tivemos caciques no parlamento, né? Hoje a gente tem pessoas que estão dentro das comunidades tentando chegar até o parlamento, né? E isso também isso se dá também em outros países, como Peru, como a Bolívia já se aconteceu, e no próprio Equador, né? Onde eles são maioria. O longa da Helena, ele é bem mais de articulação, né? Eu percebi isso nas falas, assim, os personagens, eles são ali agentes políticos mesmo, de movimento, não que o Curta não tenha, né? Mas a gente percebe ali que são líderes diversos, né? O Curta, ele acaba focando mais nas mulheres. E eles falam essa questão da economia, né, da saúde, dão números, né, importantes a respeito ali do desenvolvimento, de como o homem branco ele trouxe problemas que não existiam e agora ele não quer corrigir, né, os problemas que ele causou aos povos, né, e que acaba que os povos originais eles se tornam dependentes
do homem branco, né, do governo atual, porque trouxeram doenças, né, trouxeram problemas que não existiam e agora não querem realmente dar assistência necessária. É bem bacana, né, apesar de ser antigo, né, eu fiquei até curiosa para ver alguma coisa mais atual a respeito desses povos, porque a gente fica pensando, né, tem uma senhora mesmo que passa, que ela lamenta a questão da língua, né, eu não sei se vocês lembram, do idioma. Ela fala que não tem como ela falar o idioma dela mais, porque os netos dela não entendem, eles não sabem uma palavra do idioma dela. Então, assim, a tristeza que ela fala, né, que a tradição, olha, a história dela está morta, enterrada, né? Não, não vai ter, não tem futuro para aquela história ali do povo dela. E isso é muito triste, né? Então, eu fiquei muito curiosa, inclusive, vou pesquisar para ver se tem algum material sobre essa região ali mais recente. O documentário, ele tem essa pegada muito do momento em que ele foi feito, né? Nós estamos falando do final dos anos 80, sim, né? Meados dos anos 80 para o final dos anos 80. Era um sistema de produção audiovisual e de registro bem diferente do que a gente tem hoje, né? A gente sabe que naquela época, por exemplo, ainda era o modelo em que os equipamentos os equipamentos de registro audiovisual, edição e própria distribuição eram muito restritos, né? Era aquele período em que você ainda tinha aquela coisa do uma câmera ter um valor absurdo, poucas pessoas dominarem o processo de filmagem, a edição ser um processo que estava na mão de poucas pessoas, né? Que com a questão da internet, né? O acesso a esse conhecimento se tornou maior. A gente parte do pressuposto que hoje, provavelmente, o registro e a documentação dessas cerimônias e desses processos culturais estão muito mais facilitados. E, provavelmente, alguma coisa deve ter sido preservada, né? A partir do momento em que isso é uma coisa importante, né? A partir do momento em que as mais diversas categorias sociais e humanas, né, puderam ter acesso a esses equipamentos. Antigamente era uma coisa muito complicada, porque, por exemplo, esse documentário da Helena é um documentário feito porque teve um suporte dos órgãos oficiais em registrar essa história. A gente vê, por exemplo, quando ela está falando sobre os indígenas estadunidenses, né, uma recuperação de todo o processo de resistência que esses indígenas tiveram a partir da luta dos direitos humanos na década de 60, né? Porque a gente tem a questão da luta dos direitos humanos nos anos 60, na questão das mulheres, a questão dos negros e a questão dos indígenas. Então, vários episódios históricos, a gente vê até em filmes, né? Tem aquele filme com o Val Kilmer, que ele é um agente do FBI de origem indígena, e aí ele volta na reserva para investigar um crime em que dois agentes foram executados, e o que teria isso... Por que eles teriam sido executados? E, ao mesmo tempo, tem aquele movimento de resistência indígena, resistência armada, né, que os indígenas desenvolveram também ali durante os anos 60 para poder ocupar o espaço, né, e resistir àquele extermínio que eles estavam sofrendo sistematicamente pelas autoridades brancas, né, para tomar suas terras, as poucas terras que eles tinham nas reservas, né? Então, o documentário da Helena, ele é muito didático, tem cenas de época, tem um depoimento das pessoas que militaram nesse grupo de resistência armada indígena que existiu nos Estados Unidos, né? É muito, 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 muito preciso a reconstrução histórica que ela fala. No caso da Bolívia, é muito interessante também que a gente tem um depoimento de um dos entrevistados, que ele fala assim: a nossa luta é uma luta democrática e anticapitalista, porque a fundamentação da organização indígena é extremamente democrática, né, em que todos participam, a casa comunal, aquela questão do respeito às opiniões, à diversidade, aquela coisa toda, e anticapitalista, né, porque o indígena ele tá inserido no seu contato com a terra-mãe, e a terra dá
a ele tudo que ele precisa, e ele preserva essa terra de todas as formas possíveis, porque existe um equilíbrio. E isso é algo absolutamente anticapitalista. Isso é a base de uma a ideia, né, é absolutamente incompreensível numa estrutura capitalista, né? Como é que existe essa sintonia? Como é que não existe essa exploração da terra para oferecer mais, porque o que você tira é somente o suficiente para o seu sustento? E aí, como é que você vai ter lucro? Né? Então, são pontos muito, muito interessantes. Por isso que muita coisa que o documentário fala está viva até hoje, piorou muito. Né? Talvez existe uma tristeza quando a gente assiste esses filmes, né? É a gente perceber que as situações mudaram muito pouco e, no nosso caso específico do Brasil, as coisas pioraram muito em relação ao que era antes de 2018. Né? A gente tinha todo um processo de demarcação de terras, de preservação cultural, de sustentabilidade desenvolvido nas reservas, que foi todo desconstruído. Então, tem uma certa tristeza, né, que nos invade e nos envolve a partir do momento que a gente vai assistindo a esses documentários. Seria interessante pensar um Terra dos Bravos 2, né? Terra dos Bravos 2, 2018, 2019, porque tem a questão de como a resistência, a luta indígena estadunidense progrediu, e a própria questão do Morales na Bolívia, né? Que é uma transformação absoluta dentro do que era o país, né? A Bolívia, com o governo do Morales, ela deu um salto assim absurdo, né? Tem mesmo a questão do Equador, né? Que eles acabaram colocando na Constituição uma coisa rara que não existe no mundo, que é a proteção à natureza. Isso. Tá lá na Constituição do Equador. Inclusive, o Equador foi notícia agora há pouco, né? Porque teve uma série de manifestações contra o governo, e o governo teve que abrir um diálogo, vamos dizer assim, com os povos originários. Embora o Equador, a gente sabe que está muito mais para Trump, né, do que para... Eu estou falando isso antes do golpe lá no Equador. Né? Estou falando isso antes, que estava na Constituição. Isso foi colocado na Constituição, que a terra era um direito de todos e que ela deveria ser protegida. Isso é uma coisa revolucionária no mundo, porque não existe isso em lugar nenhum do mundo. E na época eles fizeram, né? Hoje não, hoje o Equador virou uma outra coisa. O Equador, né? Vamos. Foi o cara que entregou o Assange, né? Para os ingleses, né? Para os ingleses, para entregar aos americanos. Aos norte-americanos. O Julian Assange, né? Então, aos Estados Unidos, entregar aos Estados Unidos. Mas o que eu estava querendo dizer é isso, dessa importância, né, disso aí que você estava falando, dessa integração, né, porque essa integração de homem e natureza é que é importantíssima na toda a relação, né, de todos esses filmes que a gente vai trabalhar aqui, né, durante essa mostra, a integração é uma coisa que está presente. A integração do homem como elemento. A gente não é uma coisa que é separada da natureza. Sim. Nós fazemos parte dela. Em dezembro, a gente teve aqui em Montes Claros a mostra Via Cine Clube da Enar. Eu lembro que a gente foi a algumas sessões lá no Converso e teve as sessões no CAA, né? Esqueci como é que é o nome ali do CAA. Centro de Agricultura. Alternativo. Instituto de Sertão e Centro de Agricultura. Isso, alternativo. E aí exibiu, eu estava lembrando disso aqui agora, e foi exibido um filme, eu não lembro de onde esse grupo, né, de indígenas, mas chama, o filme chama Essa Terra é Nossa. Tem um nome indígena antes que eu não vou me... Não me atrevo a tentar falar, porque eu não consigo ler. É algo como do Hu Yagmu Yogha. Essa terra é nossa. E é um filme, é um documentário bem bacana, porque ele inicia aí com
eles contando, né, como era, como eles viviam. E aí, a partir do momento que os brancos chegaram, destruíram as árvores, né, e as árvores eram encantadas, e aí eles não tiveram mais como utilizar ali aquele local. E é bacana esse filme, porque reforça essa questão de que aquele povo é um povo nômade e que eles mudam de local, e os fazendeiros, né, os brancos, eles foram apertando eles, tirando o território deles, né, e reduzindo, e aí eles não conseguem mais andar pelas terras que são deles, né, eles não conseguem se movimentar, porque os outros falaram, os que chegaram lá depois falaram que é deles. E é um filme muito bacana, tem 1 hora e pouco, tem 1 hora e 10, inclusive está disponível aqui no YouTube. Vou deixar o link aqui no, nos comentários. E tem uma fala super bacana, gente, de um indígena, que ele fala assim que o branco ele se reproduz muito rápido. E aí não tem como, e eles não se reproduzem rápido. Então, assim, os brancos vão se reproduzindo, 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 só aumentando, e o indígena não. E eles vão matando os indígenas, inclusive eles relatam lá no. O filme é todo eles passando pelo território, então eles chegam no território, eles mostram ali onde que um parente foi morto assim, assado, quem ameaça eles, eles vão passando e filmando, e as pessoas perguntam, tá filmando por quê? Para quem? Por quê? E é muito bacana, assim, para a gente ver essa situação que eles vivem de temor extremo o tempo inteiro, porque eles podem ser atacados a qualquer momento, né? Podem estar andando na rua e não voltar ali para casa. Vale a pena mesmo conferir. Inclusive, esse filme esteve na Mostra Ecofalante também, que o território, né, o que a gente bateu papo aqui antes, também esteve na Mostra Ecofalante. Então, assim, dá para a gente perceber que é uma seleção bacana de filmes. Vou deixar o link aqui no chat. É porque a Ecofalante ela tem essa perspectiva de trabalhar com filmes que estão ligados à ideia da sustentabilidade, né? A sustentabilidade e o equilíbrio ecológico, né? O equilíbrio do homem com a natureza, ou a busca do equilíbrio do homem com a natureza. Então, praticamente todos os filmes, ou quase todos os filmes que estão no Itaú Cultural com a perspectiva da abordagem indígena, também um momento ou outro foram exibidos no, nessas, nesses festivais, nessas mostras ecofalantes, que é uma mostra extremamente interessante para acompanhar, porque você tem a oportunidade de encontrar documentários que dificilmente serão vistos depois, né? São documentários que não vão chegar no streaming, que não vão estar disponíveis no YouTube, então vale a pena se programar para acompanhar. Acho que esse ano, inclusive, já teve a mostra e talvez tem que se preparar para o próximo ano, né? Para poder acompanhar. Tem uma coisa bem bem interessante no documentário da Solberg, que é uma coisa que talvez seja estivesse incipiente lá nos anos 80, que eu acredito que cresceu muito, que é justamente a junção de todos esses povos originários das Américas, né, para desenvolverem ações conjuntas de preservação e resistência, né? O documentário mostra que dos encontros, das discussões sei lá, de um congresso, né, realizado pelos indígenas estadunidenses, teve a participação de um grupo da Bolívia que veio fazer uma apresentação musical para poder, de certa forma, também aproximar, porque tem esse detalhe, né? Todos esses povos, de uma maneira ou de outra, eles comungam com essa perspectiva do respeito à natureza e a sintonia, né? A sintonia, a sinergia homem, mulher, natureza, né? E até a importância da figura feminina também, né? Todos esses povos têm essa coisa em comum, mas todos estão separados. Eles estão separados geograficamente, eles estão separados pela questão da língua, né? E estão separados porque o que interessa aos colonizadores, né? Sejam eles europeus ou sejam eles os descendentes americanizados, né, que ocupam o poder agora, é em mantê-los separados, porque aí eles vão poder ser
eliminados aos poucos, né? Podem ser isolados, podem ser inviabilizados e aí sumidos, né? Desaparecidos rapidamente, né? Tem uma questão que eu não sei o quanto funcionaria para os povos da América do Sul, que, de certa forma, funcionou para os povos estadunidenses, que é vamos dizer assim, a autonomia que eles têm das reservas, né? Os territórios de reserva, eles têm autonomia para desenvolver uma série de atividades que permitem a algumas tribos, né, um desenvolvimento econômico muito grande, seja essas reservas que podem ter petróleo ou minerais ricos, ou então o que muitas reservas indígenas nos Estados Unidos se tornaram, que é aquele território livre de cassinos, né, para jogos, essa coisa toda. Isso permitiu um enriquecimento de determinadas tribos ou de determinadas pessoas de determinadas tribos, né? O que também é um tema que a gente vê também em algumas produções cinematográficas, né? Como é que esses povos originários foram incorporados dentro de uma estrutura dominante, né? Uma estrutura capitalista, e alguns conseguiram alcançar o ápice do sonho americano, né? Do American Way Life, a partir do momento que se enfiaram, né? Se inseriram, se miscuíram dentro dessa estrutura de poder. É, na verdade, são povos aculturados, né? É, a palavra correta, acho que seria essa, não sei se seria a palavra correta, mas é isso, né? Você tem até um depoimento de um dos personagens falando isso, né? O cara fala isso ao mesmo tempo que ele usa um chapelão à la cowboy e tá numa caminhonetona, né? E usa roupas muito mais próximas de um cowboy do que um indígena, né? É, mas ele sabe, né? O que a gente percebe é que ele sabe da importância da ancestralidade, né? De como é que é, de como eles chegaram àquele grau de sobrevivência, né? Que é uma, não deixa de ser uma estratégia de sobrevivência, né? Exatamente. E de resistência também, né? Porque de uma maneira ou de outra, uma parte da cultura é preservada. Eu assisti um filme um dia desse que fala justamente sobre isso, né? Sobre as escolas cristãs que tratavam as crianças indígenas, me parece que era uma região dos Estados Unidos em que se tentava, de certa forma, apagar qualquer coisa que eles traziam da sua herança nativa, né, para incorporar uma herança cristã branca, né, ocidentalizada, europeizada ou americanista, colonizadora, né? E esse é um tema também que é importante, né? Hoje a importância de você ter as escolas indígenas onde se trabalha com essa cultura, né? Com essa tradição, né? Preservando e repassando para as novas gerações. O que também era algo que estava em franco desenvolvimento no Brasil, né? E que também foi dilapidado nesses últimos 3 anos, né? É, inclusive, esse é um assunto, eu estava aqui na cabeça para comentar e acabei esquecendo que está no filme da Helena, né, essa questão da Bíblia, né, que ele fala, um dos personagens fala logo no início, né, que eles chegaram lá com o livro da capa preta e aí eles só pensam no mercado, né, só pensam em pegar tudo e vender e gerar dinheiro e o dinheiro vai para onde, né? Vai para o bolso deles e os indígenas, né, os povos ali, donos daquela terra, originários daquela terra, ficam sem nada. E a religião, né, no caso a religião que eu falo aqui, o cristianismo mesmo, ele está muito ligado a essa questão da destruição, né, da cultura indígena, da cultura dos povos originários, não só no Brasil, mas em todos os lugares, né, onde os cristãos pisaram, né? Onde houve colonização, não, né? Sim, onde houve colonização e não é pacífico, né? É brutal, né? E é para destruir mesmo. O nosso filme de hoje sobre os indígenas brasileiros não tocou nesse assunto, mas o da Helena deixou aí essa reflexão aí para a gente a respeito. É a mesma história, né, gente? Realmente, as histórias da colonização são as mesmas. Sim. Infelizmente, só muda o local. É igual o homem, só muda de endereço. O colonizador
colonizador europeu é praticamente o mesmo, né? Seja um britânico, um francês, um espanhol ou um português, né? O holandês. Ou um holandês, né? Que inclusive os holandeses, a Companhia das Índias Orientais, né? Uma invenção holandesa. Tem os alemães também, né? Os belgas também, que fizeram coisas, todos eles. Os alemães, eu acho que foram os piores, o que os alemães fizeram no sul da África, no norte da África, aliás, foi uma coisa. Eles tiveram uma única experiência de descolonização. A Itália teve uma, que foi a Etiópia, né? Foi a Itália também. A Itália se deu mal lá na Etiópia e a Alemanha arrasou um aldeamento todo, escravizou, torturou, fez uma coisa, uma barbaridade. Foi a única experiência que eles tiveram na África, né? Foi essa. Eu esqueci o nome do país, porque mudou, né? Porque essa geopolítica é uma coisa louca, muda o nome. Você tem um nome que o colonizador dava, você tem um nome que, de repente, eles adotaram depois da independência, né? E depois tem um nome que foi adotado depois das diversas lutas, né? De entre os grupos que assumiram o país depois da independência. Então, às vezes, fica até difícil você entender, né? O Congo belga que virou não sei o quê, o Sudão que virou não sei o quê. Então é complicado mesmo. Mas essa. A gente está falando de colonizador, tem um seriado que estreou no Prime essa semana agora, né? Ontem, né? Sexta-feira, que é justamente sobre a viagem do Fernão de Magalhães, né? Para poder provar a passagem, né? Entre os oceanos, né? E a questão é essa mesmo, só que ali era Portugal e Espanha, né? E o lance todo é, nós vamos fazer essa descoberta, porque essa descoberta vai render uma fortuna incomensurável à coroa, né? Seja a coroa portuguesa ou a coroa espanhola. E os espanhóis financiam a viagem do Magalhães, porque justamente a descoberta do Magalhães vai permitir que a Espanha assuma, né, a supremacia das rotas marítimas em detrimento de Portugal, que era a potência da época, né? Quer dizer, nós estamos voltando à época em que Inglaterra, França, Alemanha estavam se consolidando ainda e os todos poderosos eram nossos colegas latinos, né? Porque a descoberta da navegação, né, é que vai facilitar tudo isso, né? E nessa descoberta, Portugal e Espanha têm um papel preponderante, né? No seu início, né? Até que a Inglaterra estabelece o tom o poder, né? Exatamente. Bom, eu acho que é isso, né? Nosso bate-papo de hoje, para iniciar nosso mês de discussão aí sobre os povos originários. Lembrando que a programação completa, com os links ou a indicação de onde assistir os filmes, está disponível no nosso site, cinecomentado.com. E na semana que vem a gente vai ter a presença da Célia Chacriabá, da professora Célia, doutoranda em antropologia, militante pelo povo Chacriabá, e a gente vai discutir Cuipiranga, de 2010, que está disponível no Sesc Digital, e Mato Eles, de 1983, disponível aqui no YouTube. Assistam e venham bater papo com a gente aqui às 17h30, né, ou 5h30 da tarde, aqui no nosso canal. Se inscrevam, curtam o vídeo, compartilhem, enviem sugestão de filmes aqui ou de temas para a gente bater papo. E, se quiserem, participem aqui ao vivo com a gente. Pode ser nos comentários também, gente, mas venham participar aqui do bate-papo aqui para interagir com a gente ao vivo também. Eu pedi, Márcia, muito obrigada pela participação, muito obrigada a todos também que nos assistiram hoje ou que estão assistindo posteriormente também nosso vídeo, nos dando visualizações. E a gente se encontra, então, no próximo sábado. Tchau. Até o próximo sábado. Tchau, tchau, pessoal.